Ele está no meio de nós. Desça sobre todos vós e permaneça a bênção de nosso Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorifica o Senhor Deus com a tua vida e de paz o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Muito obrigado a todos que nos ajudaram a celebrar. Temos aqui as balinhas, já estão abençoadas. Tchau, tchau. Tchau.